Olá, gente linda do nosso canal Gente Linda, tudo bem com vocês? Olha eu aqui, passando aqui para mostrar para vocês uma planta milagrosa. Essa planta aqui tem um poder maravilhoso. Espero que vocês usem essa receita que eu vou ensinar para vocês, pois é de grande valor, gente. É uma planta muito potente e usada corretamente vai tratar a infecção que eu vou conversar com vocês. Olha que coisa mais linda. Ela tem uma flor. Olha, gente, que maravilha. Deus é perfeito em tudo que ele faz, né? Olha as mudas saindo na lateral dela. Olha, gente, é linda, né? Espero que vocês gostem dessa receitinha, que se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações, esteja sempre comigo me ajudando, assistindo ao meu trabalho, os meus vídeos. Eu conto com a ajuda de vocês, ok? Essa receita é potente demais. Espero que vocês gostem dessa receitinha e faço e deixo no comentário o que vocês acham dessa planta, ok? Bora lá para a receitinha? Aqui está os ingredientes que nós vamos usar para essa receitazinha. Gente, se inscreva no canal, ative o sininho para notificações e bora fazer as receitinhas, receitas da antiguidade que nossos avós usavam e curavam todos os nossos problemas de saúde sem precisar estar gastando com dinheiro em farmácia. Eu, graças a Deus, usei e estou ficando cada dia mais bem. Estou sem nenhum problema de cistite. Já estou no quarto dia e praticamente já não estou com mais nenhum resíduo. Mas a gente continua usando durante 5 a 6 dias, né? Bora lá para a receitinha? Nós temos aqui uma jarra. Essa jarra tem 1,5 litro de água, mas mede, né? A medida dela é de 1,5 litro. Nós temos aqui 3 folhas de. Olha, que vocês vão descobrir no final do vídeo. Aí você faz o quê? Você rasga as folhas, quebra para colocar dentro da jarra. Olha aqui. Olha isso. Ok? Para você colocar dentro da jarra. Vamos acrescentar ela aqui dentro da jarra. Hoje eu estou sem o tripé, gente. Ok? Vamos colocar 3 folhas. Não importa o tamanho, gente. Pode ser 3 folhas grande, 3 folhas pequena, ok? Não importa. Coloca bem no fundo, porque nós vamos acrescentar aqui 500 ml de água. 500 ml de água é o suficiente para você beber durante o dia todo. Durante 5 horas esse remédio tem validade, ok? Após 5, 6 horas, assim, ele já vai perdendo os processos. Como é que você pode dizer, gente? Ai, meu pai do céu, agora esqueci. Os ingredientes ativos, né? O benefício que ela causa para o nosso organismo, após esse horário, ela vai perdendo. Vamos acrescentar aqui 500 ml de água, ok? Bora lá pegar água. E não esqueça, toda vez que você esquentar água, o vidro tem que estar em cima de uma base de madeira, de pano. Para quê? Para não quebrar. Vamos acrescentar aqui. Vamos abrir a chaleira. 500 ml de água. Ok? Olha isso, gente. Maravilha. Olha. 500 ml de água é o suficiente, gente. Essas folhas que estão aqui dentro, vai acontecer o quê? Elas vão ficar brancas, vão perder totalmente a cor. Quando ela perder a cor, o verde mesmo, ela já está pronta. Aí você espera esfriar e começa a beber. Vamos cobri-la com um pano. Um paninho que você tenha em casa, você coloca aqui e pressiona para dentro para que não saia o vapor, ok?
Após 30 minutos, ou quando ela já estiver frio, né? Que pode ser que seja frio na sua local, na sua região que você mora. Olha aí. Sou uma dona de casa, gente, que estou tentando a sorte. Tá bom? Não sou nenhuma profissional, não sei fazer vídeos incrível, mas estou aqui passando a experiência que eu tenho com os medicamentos caseiros. Bora lá? Daqui a um pouquinho, nós vamos beber esse remédiozinho aí que fica muito forte. O sabor dele é forte, mas resolve, tá, gente? Literalmente ele resolve. E o líquido vai ficar branco. Perde o verde, mas fica branco. Olha lá como é que ele já tá perdendo a cor. Olha só, gente, como que ele está perdendo a cor. Tá vendo? É que o vapor não deixa vocês verem totalmente. Olha isso. Esse medicamento é maravilhoso, gente. Vocês não vão se arrepender se fizerem na casa de vocês. Infecção urinária, cistite. Qualquer problema que você tiver no seu canal urinário, nossa, gente, vocês não têm noção como esse medicamento vai tratar. O órgão que vocês têm que está com deficiência, claro, né? O nosso órgão do canal urinário. Olha isso aí, gente. Maravilhoso. Essa receita é top. Então, nós estamos falando da planta cana do brejo. Olha, gente. Olha ela, que linda, gente. Ela é maravilhosa. Eu só não sei se a flor dela dá pra gente usar, se tem algum nutriente nessa flor. Isso eu não soube, não aprendi, mas vou tentar descobrir. É a cana do brejo, um princípio ativo muito concentrado que ajuda a curar qualquer problema no canal urinário, gente. Cana do brejo. Então eu usei três folhas. Pode ser grande, olha, tem folhas grandes. Olha o tamanho dessa folha, gente, como ela é grande. Mas eu usei três folhas, botei duas média e uma pequena, gente. É o suficiente. Não tem necessidade de botar quatro, cinco, seis folhas para 500 ml de água, porque o gosto vai ficar muito forte, você não vai conseguir ingerir, porque ele tem um gosto forte como se fosse limão, ok? Bora lá para essa receitinha? Espero que vocês gostem. Se inscreva no canal e se vocês gostaram ou já conhecem a cana do brejo, deixa aí no comentário, ok? Um beijo no coração de todos vocês e meu muito obrigado por toda a ajuda, tá? Tchau!